Olá! Se você tem dúvida se tem bruxismo ou não, esse vídeo é para você. O bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes. A consequência disso é o paciente apresentar dor na face, dor de cabeça e os dentes desgastados. O bruxismo acomete mais pacientes nervosos, ansiosos e pacientes com problemas emocionais, mas ainda não tem uma causa definida. Se você tem alguma dúvida, deixe aqui nos comentários pra gente. Tchau, tchau!